Bom, queridos, bom dia a todos, boa tarde ou boa noite a todos que estão vendo esse vídeo aí. Muita gente fica me perguntando sempre aqui no canal, eu gosto de juntar essas perguntas e fazer um vídeo para vocês. Estou com a cara de sono do caramba, mano. É o seguinte, galera. Primeiramente, bom de começo de semana a todos. Estamos fazendo esse vídeo na segunda-feira, dia 28/12/2020, tá? E muita gente fica me perguntando dois tipos de pergunta bem interessante. Qual é o melhor SKS que funciona? Qual é a melhor marca que roda com SKS? E qual é o melhor processador? Eu tinha prometido isso para vocês, vou fazer esse vídeo hoje. Este vídeo vai demorar um pouquinho, vocês sabem, mas vai ser bem explicadinho, tá bom? Então vocês absolvam aí, estamos aqui para ajudar vocês, tá bom? Primeiramente, não tem esse negócio de marcar com melhor SKS, a não ser que ela lance a atualização bugada, mas até o presente momento a gente não tem uma marca que faça isso, a não ser a Z-America com um lote SM7. Mas os demais aparelhos que rodam muito bem em SKS, na minha opinião, são os aparelhos da Tungsten e os aparelhos que são Android da G-Shell. Todos os aparelhos da G-Shell que são Android, para mim, eles rodam muito bem em SKS. Lembrando que é uma opinião e análise minha, tá? Então, na minha opinião, esses dois aparelhos são muito bons. Só que geralmente, por ele ser, não é um servidor só para eles, então a gente chama G-Shell, que todos os aparelhos ao redor que usa são os aparelhos que faz parte do servidor, tá certo? Então, outra coisa também é o servidor Tungsten, já que não existe só uma marca específica. O servidor Tungsten tem duas marcas que, na minha opinião, são muito boas, que rodam muito bem no SKS, que é o nosso Audisat e o nosso Mibosat. Tanto é que eu tenho até hoje essas duas marcas e não dou fim por nada nesse mundo, porque eu sei como o servidor ali é caceteiro pra caramba. Então, na minha opinião, até quem tem aí pode confirmar. Já na linha G-Shell, o meu aparelho favorito seria o Ethernet Rock. Só que o meu Ethernet Rock, ele tá com o meu pai. O meu pai deu pau no Z-America dele em 2010, queimou o chipzinho do Tanner, e eu deixei o meu Ethernet Rock com ele. Por eu conhecer o aparelho, eu sei que o aparelho é bom e até hoje não tá dando dor de cabeça, entendeu? Ele tá na atualização que eu nem me lembro mais qual é. E até hoje eu não precisei nem atualizar o aparelho, é um aparelho muito bom também, tá certo? Falando um pouquinho de processadores, já saindo aqui do sistema SKS que vocês pediram, tá bom? E o melhor SKS, na minha opinião, é o 63. Então, assim, fugindo um pouco dessa parte e entrando em outra de processadores que vocês perguntaram também, Leandro, quais os melhores processadores? É o seguinte: todos os processadores para os aparelhos são bons. A diferença é que cada um tem sua capacidade, cada um tem vai até um limite. O nosso processador mais básico que a gente utiliza até hoje é o processador Alitec, certo? Que tem uma qualidade de imagem muito boa, porém a questão de aplicativos deles é limitada. Não tem como ele instalar um sistema Android para que ele gerencie. Não tem como. Ele é um sistema operacional para trabalhar com um sistema operacional base, por assim dizer. Entendeu? Então, é um processador bom, porém ele tem limites. Vocês podem ver que ele não abre um VOD com aquelas interfaces todas, como a gente vê em outras marcas, tá bom? Então, o Alitec não é ruim, não. A Alitec é muito bom, mas ele tem suas limitações. Cada processador tem suas limitações até hoje, até de computador, entendeu? Mas é um bom processador e caceteiro, o Alitec. O Alitec é caceteiro também. Na minha opinião, também, para quem não conhece, tem um processador chamado Avalink, tá? E Samplers. Esses dois processadores é praticamente os mesmos, principalmente a fábrica. A fábrica dele é a mesma. A fábrica do Samplers é a que agora vai ser só a Avalink. Os aparelhos Samplers, eles não vão ser mais fabricados, tá? Agora vocês entendem por que também a Audisat abandonou, como vocês falam, abandonou, né? Mas foi o servidor que abandonou, não quis mais renovar contrato com esses aparelhos de linha Samplers, porque viram muito, acredito, muitos bugs que não era fácil de se resolver e estava tendo muita incompatibilidade com determinadas situações. Então, não falo só pela área Audisat, falo o Samplers em geral. E é muito difícil de se mexer, não é qualquer um que mexe nesse processador, com a linguagem de programação desse servidor, entendeu? Então,
foi quando lançou a segunda versão, que a gente chamava de SunPlus versão 2.0, né? Mas é a Avalink, da mesma empresa. Então a empresa Avalink, ela agora vai lançar só processadores Avalink, que os dois trabalham no mesmo patamar de nível de capacidade de interface gráfica, certo? Com também a qualidade de imagem, que na minha opinião também é muito boa, a linha SunPlus, como a gente chama Avalink, certo? Então são é um tipo de processador muito bom e que vale a pena vocês terem também, caso vocês queiram, né? Eu tenho aqui o FreeSky Black Eagle, que ele é já Avalink, e vocês podem ver que, se for olharem pelo o nosso hack, o FreeSky Hack, que é SunPlus, e o Black Eagle Avalink, vocês podem ver que o VLD dos dois são praticamente idênticos, então os dois trabalham com a mesma performance. Mas se fossem colocar um Alitec ali, ele não iria rodar aquele VLD que está ali. Ele não conseguiria rodar, ele travava, ele ia travar todo o sistema, ia ficar tudo travado, não ia dar nem para rodar. Acho que não ia nem dar para ler toda aquela informação ali. Então vocês veem que cada um tem uma limitação. Então o Avalink é um pouco mais poderoso do que o Alitec. Depois desse Avalink, a gente tem o GX, entendeu? GX é um processador da linha GX, ele que é um pouco básico também, entendeu? Ele também não suporta, tem uma interface gráfica muito boa, é um VLD muito expansivo. O que é um VLD muito expansivo? É tipo isso aqui, galera. Vocês estão olhando para essa tela aqui agora, vocês estão vendo que tem quatro blocos. Então minha placa de vídeo, ela está fazendo quatro tarefas aí de imagem. Uma está mostrando eu, né, essa feiura toda. Outra, ela está mostrando a JR importados ali do lado, está fazendo outro processo. E o outro está dizendo ali, ativa o sininho, faça isso, faça aquilo, certo? São três processos, e o quarto é o fundo que está atrás, entendeu? Então esse processador dá conta do recado. Mas se fosse uma placa mais antiga, não iria dar conta. O que é que ia acontecer? Poderia ser que, na hora que eu estivesse fazendo gesto ou falando aqui com vocês agora, na hora que ele se mexesse tudo junto, ia começar a travar. E isso ia acontecer no GX, no Alitec, entendeu? E no Avalink. Para rodar com esse tipo de processamento, já é o processador Isilicon que a gente utiliza, certo? Os Isilicon, eles estão presentes em todos os aparelhos Android, e nos aparelhos Linux, que eu me lembro, são atualmente é o Pipoca HD, Cine HD2 e etc. Que, como vocês sabem, eu vejo muita reclamação de gente que não diz que não roda muito bem. Realmente eu já vi alguns bugs aqui que foram até corrigidos, mas ainda existe mais alguns, muitos discretos, mas existe quando bota o Kernel Linux. Mas quando você bota o Android, sistema operacional Android, já é outra coisa, né? Tanto é que o cinema 4K também veio com essa evolução, o solo 4K também veio com esse processador, e tanto é que até roda jogos, né? Roda até jogos de PlayStation 1 e Nintendo 64. Será que ele não é bom? E outra coisa também, o processador Alitec, o Avalink, o processador SunPlus, ele só consegue ter duas portas USB. Ele não consegue ter mais do que isso. Se ele tiver um adaptador integrado, aí é que não consegue mesmo. Muito difícil ter uma terceira porta, entendeu? Geralmente trabalha com uma. Deixa eu só. Geralmente trabalha com uma porta, enquanto a outra porta, ela está sendo usada para a placa Wi-Fizinha, aquela pequenininha. O Alitec também é assim, entendeu? Então vocês podem ver que do Alitec até o Avalink, eles ficam nesse limite, já com duas portas USB. Já do SunPlus não, perdão, já do Isilicon para cima, vocês podem ver que é 4, 5 portas, uma entrada com cartão de não sei o que, outra entrada de não sei o que, outra de HD, com 3, 4, 5 portas. Então vocês podem ver que aí já é diferente. O processador, ele é mais robusto, roda com jogos até com uma boa qualidade gráfica, entendeu? Com uma boa renderização. E tem várias portas USB separadamente. Não é que ali dentro tem um switch, não. Cada parte do processador libera uma porta diferente. Então o processador Isilicon é, até agora, até no presente momento, o mais poderoso do mercado, entendeu? Então eu estou falando aqui de sistema via satélite, tá? Então
Eles são os mais poderosos do mercado, por isso que roda esses jogos pesadinhos. Tanto é que o Atomics é um que eu tenho, ele veio com controle, roda os jogos, tem os aplicativos lá de emuladores de Neo Geo, Super Nintendo, Nintendo 64, PlayStation, né? E por aí vai, para vocês verem que ele roda. Já se vocês forem olharem para trás, se for olhar para trás, vai ver que os outros aparelhos não roda isso. O Alitec não roda, o Sunplay não roda, o Avalink não roda, entendeu? O GX não roda, só o eSilicon. Entendeu? Então, esse processador é o mais topo e poderoso do mercado. Por isso que ele tem várias, várias e várias coisas. E vários sistemas operacionais que eu vi trabalhando nele, que até agora foi o Linux e o Android, né? E os emuladores que rodam nele também. Entendeu, galera? Então, essa é a dúvida que vocês estavam perguntando e eu estou tirando a dúvida de vocês. Entendeu? Qual é o melhor processador de todos, na minha opinião, de tô falando aqui de processamento, mas de qualidade todos são bons, tá certo? Então cada um tem sua limitação. É por isso que os aparelhos são mais caros da linha Eon, né, NEXFX e tal. É por causa disso. É porque realmente processador, eles são top, processador top, top de linha mesmo. São processadores ali que tá para aguentar um bocado de coisa. E vocês podem ver que o VOD é tudo bonitinho, todo organizadinho, tá tudo perfeitinho. É isso. Entendeu? Bom, galera, eu espero que eu tenha tirado a dúvida de vocês. Se ficou alguma coisa despercebida, vocês deixam nos comentários que a gente vai fazer vídeo e podem conversar isso na live também. Tá bom? Então é isso, queridos. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Tamo junto. Valeu.